Olá, meu nome é Rafael Irirê, eu sou fotógrafo e professor. Esse vídeo faz parte da série que propõe como estudo sobre os conceitos introdutórios sobre comunicação digital. Dividi o estudo em três eixos e aqui começa o eixo da memória. Esse vídeo é baseado no livro A Sociedade Individualizada, de Zygmunt Bauman. Eu estou usando a edição de 2008 da editora Zahar e eu vou deixar o link aqui na descrição. Bauman começa o livro explicando que a sociedade é uma espécie de acordo que legitima o ato de compartilhar. E a sociedade só vive em harmonia quando concorda e respeita o que é compartilhado. Quando concordamos com o compartilhamento, quando respeitamos o compartilhamento, estamos aceitando uma submissão que nos livra de pensar sobre os limites e castrações da sociedade. O compartilhamento nos livra da sensação e percepção da efemeridade da vida, ao deixarmos a nossa impressão para o grupo. Sabermos que a vida é efêmera e que somos mortais gera um desejo de conseguir superar esses limites, deixando um legado, uma história. A sociedade se alimenta e capitaliza esse desejo, desde que essa impressão, esse legado, essa história sejam fortes o bastante para fazer sentido e dar sentido à vida. Saber que a vida é breve pode ser motivação para grandes realizações ou pode ser o gatilho de uma depressão. Bauman diz que, por isso, não devemos fazer juízo de valor tão maniqueísta para os significados da vida que são compartilhados. Eles vão produzir satisfações que são diferentes em completude, profundidade e duração emocional. E isso gera duas consequências. A primeira é que é criada uma espécie de comércio de significados de vida. A segunda é a facilidade em tirar proveito da energia da busca desses significados. Podem ser tanto capital cultural que molda mentes e corpos de uma sociedade, ou pode ser usado como elementos de uma ordem social que orienta a sociedade. As divindades cultuadas, os heróis e os mitos nacionais, a tradição dos antepassados, tanto orientam a sociedade quanto influenciam a escolha de comportamentos, roupas e até de padrões de beleza. Os significados não podem ser julgados como certos ou errados assim simplesmente, sem perceber como são usados pela cultura. Por ser uma construção, não são exatos e não possuem o mesmo valor, nem ao longo do período histórico, nem por possuírem valores diferentes na estratificação social, na hierarquia social. Mas se essa redistribuição socialmente regulada reduzir, esconder ou desvirtuar uma possibilidade de vida com significado, aí sim é um mau uso. Para Bauman, quando afastamos as responsabilidades das instituições como escola, família, religião, governo, e colocamos a culpa nas pessoas que não se encaixam, mais do que um mau uso, isso é uma manipulação perversa. Isso cria um reflexo de revolta contra tudo isso que está aí, ou se manifesta como depressão, autocensura, inclusive como violências ao próprio corpo, pois as pessoas se sentem abandonadas e em uma luta solitária. Ou seja, o que acontece quando as condições de vida que definem os limites e as consequências das escolhas são retiradas, e as referências a elas são negadas, é que as histórias sobre as suas experiências são remodeladas com referências inventadas. A partir desse ponto, o modo como a vida é contada possui extremo impacto em como a vida é vivida. A escolha de palavras, a referência, se torna condição de vida, não porque se materializem enquanto condições reais, mas porque limitam as possibilidades de ações e escolhas individuais. E o discurso se torna um território de disputa ideológica para produzir referências que irão moldar o senso comum, a doxa e, por fim, o modo de viver. Exemplos podem ser encontrados em palavras para designar as questões de identidade, como raça e gênero. Tentar reposicionar alguns conjuntos de relações de referências no lugar de outros é uma disputa, ou, como diz o autor, uma articulação, que desvincula e desarticula algumas conexões para vincular e articular outras. Quando esse conjunto de relações é definido, estamos redefinindo o contexto e, assim, as possibilidades de vida. A partir do momento em que a articulação é feita, o impacto é tão grande que as pessoas assumem que são fatos, mas de uma maneira tão absorvida que é uma espécie de código não escrito, um comportamento que é reforçado quase intuitivamente. Por ser uma luta ideológica, está a serviço de um poder e de uma dominação. Mas as instituições são uma estrutura, e quando elas colocam a culpa nos indivíduos e não agem para tentar se aproximar e nem oferecer soluções, o poder é exercido através do descomprometimento, da não-ação, forçando uma constante reestruturação por parte dos indivíduos por estarem imersos demais nesse movimento. Esse descomprometimento leva a uma precariedade nas condições de vida contemporâneas.
A insegurança de sustento, a incerteza da estabilidade, a falta de segurança com os aspectos da existência como o corpo, as posses e a comunidade, levaram a mudanças fundamentais nas relações que servem de referência e tornam a sociedade cada vez mais individualizada. A primeira mudança que Bauman fala se refere às relações de trabalho. E ele começa explicando que a mudança do significado da palavra trabalho muda a forma como a sociedade encara essa relação. Essa palavra teve, alguns séculos atrás, o significado de uma ação para a comunidade. E somente por volta da Revolução Industrial, o significado passou a entender essa ação como parte da produção e como um corpo de funcionários. Frases como a de Henry Ford, que declara: "A história é uma trapaça, não queremos tradição, queremos viver o presente", são significados que levam a esse descomprometimento com o passado. E a sociedade começa a se desapegar das referências anteriores. E hoje em dia, o significado mudou por conta de termos como livre iniciativa e o empreendedorismo do self-made man. Essas referências mudam como a sociedade encara as condições de vida e levam ao individualismo cada vez mais forte. Eu deixo o desafio para você. Como os termos usados para o teletrabalho, o home office, esse trabalho à distância, vai mudar a sociedade? O próximo ponto de Bauman é o do ordenamento, da organização e do caos. Para ele, a ideia de globalização foi um ataque forte porque trazem termos que deixam de lado aquelas referências que alguns entendiam e ainda entendem como bons e velhos tempos. As regras tradicionais do lugar que moramos precisam ser adaptadas ou até mesmo substituídas. Assim, a sociedade não sabe mais onde estão as coisas. Pense em você quando começa a descobrir como as opiniões e atitudes de outras pessoas são. Você pode sentir que é algo estranho, que isso não parece normal, que o comportamento não está certo, ou dizer, no meu tempo não era assim. E você descobre essas diferenças quando você globaliza seu conhecimento, ou seja, sai de casa, do seu bairro, da sua igreja, da sua cidade. Mas Bauman fala que o maior impacto acontece quando a sociedade, ao invés de sair, ela recebe o mundo. As notícias que vêm da China, da Itália, de Manaus, do Ceará, isso assusta porque são diferentes e a sociedade começa a ponderar suas próprias referências. O caos não é mais um inimigo, ele se torna parte da normalidade. Obrigado a conviver com a diferença, a reorganização rompe com as referências. E se a referência de ordem muda, a próxima referência a levar um tombo é a da liberdade e a da segurança. Liberdade significa seguir os desejos, os sonhos, e que a gente dosa com um pouco de segurança. Segurança significa proteção a três coisas: contra ameaças do nosso próprio corpo, ameaças do mundo e ameaças de outras pessoas. Mas se a sociedade perdeu as referências de ordem, onde está a segurança? Até onde podemos e queremos ser livres? O desafio de governos, empresas e sociedade é oferecer segurança sem restrição de liberdade, e liberdade sem risco à segurança, em um mundo sem referências e individualizado. Bauman segue dizendo que, para tentar buscar respostas dessa ambivalência, tentamos buscar novas regras, novas leis. Não temos certeza do que vai acontecer, nem sabemos como nos comportar. Não temos como prever as nossas ações, por isso buscamos regras universais. O limite da nossa manifestação de individualidade são as leis. A falta de referência explica a constante confusão de conceitos como a liberdade de expressão, por exemplo, e por vezes ela é entendida por algumas pessoas como uma permissão para agressões. Em busca de seguranças e regras, sentimos um impulso em nos reunir com pessoas que pensam igual, que agem igual. Voltamos às tribos, e temos várias. Por isso vivemos em rede, em conexões, ou se você preferir, temos as nossas bolhas. O panorama é de que a sociedade perdeu a referência de ordem e de segurança. Preza pela liberdade, mas sem saber como organizar limites, e espelha em suas relações sociais aquilo que vive nas relações individualizadas de trabalho. Nesse ponto, Bauman traz a provocação. Perdemos a noção de dependência a outra pessoa, à comunidade, e por consequência perdemos a ética. E usando a pergunta de Caim: "Sou por acaso o guardião do meu irmão?", Bauman explica por que a sociedade tem grande dificuldade em lidar com a proteção de todas as pessoas. O bem-estar social, o auxílio social e a redistribuição de renda são vistos como pesos desnecessários. No mínimo são entendidos como preguiça ou aproveitamento. Mas ele afirma que a preocupação com o bem-estar do próximo é o que representa o melhor avanço da humanidade. Nos tornamos indivíduos não por escolha, mas por necessidade, e muitos de nós fomos individualizados antes de nos tornarmos indivíduos.
Somos então cada vez mais focados no privado e não no público. As relações de poder se afastam da esfera pública e o espaço público trata cada vez menos de assuntos comunitários. Isso afeta a ideia de progresso, porque essa referência foi desregulamentada e privatizada. O progresso é uma confiança no presente para transformar o futuro. Se o presente é transitório, o futuro fica cada vez menor. Perceba que até agora estamos falando de palavras e significados: trabalho, ordem, segurança, liberdade, individualidade, ética, progresso. Todas essas palavras mudaram de significados e mudaram as condições de vida, mudaram o nosso comportamento. O autor dá exemplo do uso da pobreza para reforçar a flexibilização das relações de trabalho. A ameaça da falta de estabilidade torna mais fácil aceitar menos direitos. Outro exemplo de Bauman: o self-made man, a pessoa empreendedora, aprende sozinha, estuda onde pode e questiona quais assuntos realmente serão relevantes para sua vida. Um ataque à educação que favorece o descomprometimento da estrutura educacional. A falta de estabilidade e referência nos leva a perguntar constantemente por nossa individualidade. Até onde devemos ir? Qual o caminho? Quais comportamentos e identidades devemos assumir? No final das contas, não é sobre identidade, mas sobre identificação. Porque a identidade divide e separa, enquanto a identificação permite a conexão com as diversidades da atualidade. Essa vida de identidades fragmentadas fornece valores fragmentados, fé fragmentada e individualizada. Seja fé na família, em nós mesmos, na sociedade, inclusive nos conceitos de divindade. Bauman vai falar de como isso impacta em nossas concepções de amor, desejo, valor, moral, violência e governo. Mas eu vou deixar isso para que você, quando for ler, você possa degustar por conta própria. E bem, por mais que pareça que ele seja bem pessimista em relação à sociedade, entenda que ele faz um alerta, barulhento, com luzes piscando e placas de sinalização. Mas cabe a nós decidirmos como andar nesse terreno que é desconhecido. Se somos tão individualizados, se mudamos nossas referências, improvisando e inventando, isso vai afetar, e muito, a nossa memória, a forma como contamos a nossa vida vivida. Mas isso vai ser discutido nos próximos vídeos desse eixo de estudos sobre a sociabilidade e memória. Esse vídeo fica por aqui. Se quiserem comentar, por favor, façam isso. Vou respondendo conforme conseguir. Até lá!